Tu é um babaca, pra ser bem claro. Já parou de reclamar? Você parece um bebezão todo tatuado. Deixa, eu não vou ficar ouvindo essa ladainha. Eu tenho mais o que fazer. Manda beijinho pra tua mãe. Na real, deixa que eu mesmo mando. Não se atreva a falar da minha mãe que eu esfrego a tua cara nessa parede. Na verdade, eu termino esse serviço enquanto você passa hidratante. Boa sorte, princesa. Ah, é isso. Acabei de lembrar. É por isso mesmo que eu odeio trabalhar com você. É a tua voz. Essa vozinha de macho alfa arrependido, com esse sotaque escroto. Toda vez que você fala, eu imagino comigo rapidinho. Parece que eu esfrego meu saco num chão de caco de vidro. E dói. Já pra mim, não é a sua voz. É a tua cara. Tua cara larga e ridícula. Quando eu olho, eu sinto que Deus tá jorrando vômito direto no meu olho. E queima. E como queima? Vai fazer o quê?